Axila também não? Não. Só os peitos e as orelhas. Levanta bem a cabeça, de repente tirar a almofada é melhor. É? É. Ok. Tá bem? Ok. Você que sabe. Sou todo seu. É, justamente pra... Já fez depilação alguma vez? Só com as orelhas. Porra. Não é assim? Dói. Levanta os braços, finge naturalidade. É porque se você apresentar que tá tão dolorido, ninguém vai vir aqui. Baixa esse braço. Isso. Tudo bem?
Tudo bem? Não, lá não foi. Posso tirar uma foto assim? Em Bangkok, um barbeiro fez uma depilação do nariz. Doeu. Doeu. Tem um filme. Você pode ver. Está no canal. Mas aqui não dói. O meu caraças. Não dá para isso no vídeo, não. Não, não. Levanta bem o pescoço, bem a cabeça, isso. Ele já sofre antecipado, gente. Eu só tô passando, ele já sofre antecipado. Thank you.
boca agora. Bom, é que esse não é demorado. Né? É uma puxada e um mês livre de pelos. Não é? Super higiênico também. Verdade? Uma verdade? É. Claro. Oi, desculpa. Thank you.
Pode virar de barriga pra baixo. Olha, com as costas você vai ter cuidado. Cuidado, porque uma coisa é que eu tenho sinais. Sim. Não tiver sinais, não passa. Tudo bem. Porque senão arranca nos sinais. Não, é claro. É claro. Ok, vamos virar a barriga pra baixo. Onde eu tenho mais? Olha só, meter aqui, tem alguns políticos, não tem nada de coisa. Não se preocupe. Ok, agora tem um sinal grande aí, não passa isso aí, se embarranca esse sinal todo travado. Eu tiro com jato de plasma, se quiser depois fazer um vídeo, uhum. Eu removo com jato de plasma. Põe os braços para trás. Isso. Assim? Isso, melhor. Ok. E talvez é melhor que você coloque na cabeça aí. Mais pra frente? Não. Aí, aqui no prato. Pera. Ok. Aí. Vou por aqui um sinal. Tá bom, não se preocupa, eu já tô vendo. As costas é mais tranquilo, né? É.
bem. Tá feito? Tá feito. Pronto. Ah, tô vivo.